A vocês todos que assistiram e estão assistindo agora, eu digo que seja quem você for, seja qualquer posição que você tenha na vida, um nível altíssimo ou mais baixo social, tenha sempre como meta muita força, muita determinação e sempre faça tudo com muito amor e com muita fé em Deus, que um dia você chega lá, de alguma maneira você chega lá. E aí galera, beleza? Se você gostou do vídeo, favorite, deixe seu like e se inscreva no canal para estar recebendo mais vídeos. Falou? É nóis aí, então.